O mobile não é o futuro, é o presente. Temos que otimizar tudo para funcionar mobile, isso é inquestionável, nem vou por aí. Mas vocês já devem ter visto muitas pessoas, ou muitas tecnologias, que aparentemente parece que, que é algo ridículo, que é utilizarmos os óculos de realidade virtual, que é diferente de realidade aumentada, são coisas diferentes. Existem vários tipos de óculos, estes são os óculos do projeto Google Card, da Google. Podem ir buscar o projeto no site deles e construir os óculos, com cartão e com lentes, ou podem ser adquiridos a um preço muito baixo. Até já há empresas que fazem, mesmo os cartões de visita, fazem isto com o vosso branding. Isto pode ser utilizado para muitas coisas. O smartphone encaixa aqui dentro. Existem óculos que não precisa de smartphone, este utiliza o próprio smartphone. Então, nós colocamos os óculos assim, alguns têm uma fita, e temos que colocar os fones para ter uma experiência. E movimento-me, na direção que eu movimento, vejo o conteúdo daquela direção. Isto é alimentado com vídeo 360, que vai ser uma grande, ou pelo menos uma revolução de vídeo, não diria uma grande, mas será uma revolução de vídeo neste ano, que vai alimentar estes óculos. É claro que nós agora não vamos andar na rua com isto, não é isso que eu estou a dizer, mas se calhar no futuro vamos andar na rua com outras coisas, com o tipo de óculos, mas com este certamente não vamos, senão não vemos nada, não é? Mas, se calhar, para jogos, para entretenimento vão utilizar, se calhar para fazer teste de drive no automóvel vão utilizar isto, se calhar para comprar as vossas férias vão utilizar isto, para ver como é que é o local das vossas férias. Portanto, há muitos casos em que a realidade virtual faz todo sentido. E o ano de realidade virtual é o 2016 também. Como repararam, o Google comprou uma grande empresa por uns grandes trocos nesta área. O Samsung S7 também já está a apostar nesta área, que vai sair agora em fevereiro. Portanto, é uma área muito, muito interessante. A grande revolução é que está ao alcance de todos ter este tipo de dispositivos, low cost, e está ao alcance de todos produzir os vídeos 360, que já existem câmaras de consumidor para o fazer.